município de Maracanaú foi contemplado com uma nova delegacia metropolitana. O equipamento foi entregue durante solenidade realizada pelo governador Camilo Santana, que esteve ao lado de deputados estaduais, lideranças partidárias e vereadores do município de Maracanaú, destacando o do pré-candidato a deputado estadual, Lucinildo Frota, que recentemente fez a entrega da liderança do governo para se candidatar a deputado estadual. É uma imensa gratidão que temos aqui ao governador, porque cada vez mais trazendo investimento para o município de Maracanaú, isso mostra um compromisso do governador Camilo Santana aqui com o município, e o governador Lucinildo está aqui ao lado da deputada, ao lado do governador Camilo Santana, para apoiar a todas as ações do governo do estado no município de Maracanaú. Ninguém vai poder mais dizer que esse município não tem governador, pode não ter prefeito, mas governador vai ter. Durante a solenidade de inauguração, o governador Camilo Santana anunciou investimentos na segurança pública de todo o estado, mas sobretudo para Maracanaú. Significa trabalho mais ágil na Polícia Civil, mais investigação, mais resultado no combate à criminalidade. E também entregamos aqui um sistema de vídeo monitoramento, são 20 câmeras, com leitura de placas, de aproximação, que giram 360 graus, visão noturna, para ajudar com a central montada aqui em Maracanaú, para acompanhar 24 horas qualquer movimento indevido aqui na cidade, não só para prevenir qualquer tipo de crime, mas também para servir como identificação ou prova em relação a qualquer crime cometido aqui em Maracanaú. É o governo que avança e com certeza o povo ganha em todos os mundos. Existia coisa melhor para ter acontecido aqui hoje. Muitos assaltos, muitas coisas que tá tendo aqui nessa rua vai diminuir bastante. De acordo com o governador, armas de alta tecnologia exportadas dos Estados Unidos estão sendo compradas pelo governo estadual, além de helicópteros que foram exportados da Alemanha para trazer reforço e tecnologia. Segundo o governador, isso vai diminuir as incidências de criminalidade e reforçar ainda mais a segurança pública do estado do Ceará. É a opção que o maracanauense precisa para ter mais esperança. E é isso que nós estamos aqui, para junto com o governador Camilo Santana, a deputada Gorete Pereira, fazermos um Maracanã diferente, onde os recursos do município têm que ser entregues à população de Maracanã. É isso que a população de Maracanã quer. Nem o passado como era, nem o presente como está. O futuro para que o maracanauense tenha orgulho de dizer: sou de Maracanã.